estamos começando o programa TCM Notícias. Você sabe, toda semana aqui na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, a gente traz informações do Tribunal de Contas dos municípios, entrevistando conselheiros, procuradores, auditores, para aproximar cada vez mais o TCM de você, telespectador, como eu sempre digo, é que banca a conta de toda a estrutura, seja dos tribunais, do Poder Legislativo, do Executivo, do Judiciário de uma forma geral. E hoje, no nosso programa TCM Notícias, nós estamos recebendo o conselheiro Fabrício Mota, que é presidente também do Instituto Brasileiro de Direito Administrativo. Conselheiro, é um prazer estar recebendo o senhor aqui no nosso programa TCM Notícias. É um prazer, Lopes, e acho que com o programa nós cumprimos o relevante dever, como você disse, prestar contas e nos aproximarmos da sociedade. Conselheiro, o senhor foi ex-procurador, procuradora aqui de contas do tribunal, que é aquela pessoa que recebe as denúncias e analisa as denúncias administrativas dos prefeitos, vereadores. E agora o senhor está como conselheiro e julgando as contas. Muda em que sentido esta relação? Sim, foram quase 20 anos, né, no Ministério Público de Contas, na função de procurador. E o Ministério Público, como você bem adiantou, tem a função de proteger o interesse público, de trazer denúncias, representações. E a função de julgar, a função do conselheiro, do colegiado, tem que considerar a atuação do Ministério Público como uma das partes, considerar a defesa, os argumentos trazidos pelos gestores públicos, para a partir daí buscar a decisão que entende que se adequa ao que as leis determinam, ao caso concreto específico, ao que consta dos autos. Então a diferença é exatamente de julgar, considerando todos os argumentos de todas as partes envolvidas e buscando também o interesse público, mas por intermédio do julgamento. Qual que é a avaliação geral que o senhor faz hoje como conselheiro? Já tem aí praticamente 2 meses, né, como Isso. conselheiro. O senhor avalia agora deste lado, que o senhor mesmo disse, agora o senhor tem por obrigação ouvir os dois lados, né? Agora e julgar, tirar. A administração municipal em Goiás, É sofrida? Como o senhor avalia? Precisa melhorar em que aspecto e o que o tribunal tem feito para isso? Na verdade, acho que não só de Goiás, mas a administração municipal de todo o Brasil continua, vamos dizer assim, sofrendo com a falta de estrutura, claro, no que se refere aos municípios pequenos, né? O TCM tem essa visão, mas é importante também que os gestores públicos tenham de investir no serviço que é prestado à população, na capacitação do seu pessoal, sobretudo do controle interno. Há uma visão disseminada por parte de alguns prefeitos, gestores, municípios, de que o controle interno, o controlador, é para controlar o prefeito, sendo que, na verdade, ele é para controlar para o prefeito. Então, quanto mais estruturado, capacitado, um controle interno for e atuante no município, estiver atuando no município, melhor será para o município, para a população e para o gestor. Então penso que o TCM, ao valorizar a importância do controle interno, buscar capacitar o controle interno, tem feito uma contribuição importante. O tribunal, inclusive, tem realizado diversos cursos, né, de controladores internos aqui, a gente tem acompanhado, mostrado para você, telespectador do nosso programa, esses cursos que são ministrados aqui, e uma das orientações de vocês, conselheiros, dos senhores conselheiros, do presidente Joaquim de Castro, é orientar, apesar de falei orientação e orientar, mas desculpe, orientar o gestor para que ele erre menos. Esse é o caminho? Sim, os dois caminhos, geralmente se pergunta o que é melhor, orientar, prevenir ou punir? Na verdade, os dois são complementares, né? O que se tenta com a orientação, com a formação, é evitar que se tenha prejuízo ao erário, prejuízo à população, malversação de recursos públicos, né? Então, com esse caminho, o caminho preventivo, ele não exclui o outro, porque a lei ela deve ser de conhecimento geral, deve ser perseguida e obedecida, mas esse papel que alguns chamam de pedagógico, de orientativo, com ele nós buscamos evitar ilícitos, evitar danos ao erário. Então, penso que são complementares. A importância também desse trabalho, digamos, pedagógico,
vem da nossa, não só sensação, mas confirmação mesmo, de que muitas falhas ocorrem mais por falta de formação, por ignorância no sentido de conhecer o caminho correto, e Nem que por sempre é isso. um erro que Sim, é não. intencional, nem Exato, sempre. exato. Não é um dolo, não é uma Isso. corrupção que se busca, é uma improbidade, não há um enriquecimento ilícito por parte do agente público, do prefeito. Muitas vezes não. Muitas vezes há um relativo, digamos, um desconhecimento daquilo que deveria ser feito, pela falta de investimento em formação, pela pouca estrutura do município. Então, acho que os dois caminhos são complementares, mas que cabe sim a cada dia mais reforçar esse papel orientador. Conselheiro, o senhor é presidente do Instituto Brasileiro de Direito Administrativo e tem dito muito isso em palestras no Brasil inteiro, até fora aqui do Brasil, que é preciso ouvir a sociedade, estar aberto cada vez mais os poderes. O senhor sente que o momento que nós estamos vivendo no Brasil, nós estamos meio assim e é preciso retomar aquela qualidade de ser cada vez mais transparentes? Sem dúvida. Como você lembrou, o Instituto Brasileiro de Direito Administrativo, que eu presido, é uma instituição sem fins econômicos, né? Uma instituição acadêmica que decorre também da minha atividade acadêmica como professor da Universidade Federal de Goiás. E esses valores é que nós tentamos realmente disseminar, quer dizer, como determina a nossa Constituição, que todo o poder emana do povo, o controle social ele deve ser reforçado. E sem transparência não tem controle social. Sem que o cidadão efetivamente saiba o que está acontecendo no município e sem que ele consiga entender também a informação, de nada adianta ter transparência, muita informação, mas uma informação cifrada, em linguagem difícil, em linguagem inadequada, o receptor deve entender. Então, sem que se entenda, ele não pode controlar, não pode exercer a sua plena cidadania. Então, transparência e controle social andam sempre juntos. Acho que é papel de todos nós realmente incentivar E ambos. que o controle social ele é fundamental para ajudar a própria administração, né? Nós vamos falar daqui a pouco, conselheiro, sobre licitações, que o senhor tem acompanhado muito isso, e é importante isso. A licitação ela faz parte de um processo extremamente significativo e importante de se acompanhar dentro da administração municipal. Nós Correto. vamos falar sobre isso. Eu gostaria de chamar a atenção sua, telespectador, que nós vamos mostrar agora uma reportagem que uma comissão do MMDTC, que é Marco de Medição de Desempenho dos Tribunais de Contas de todo o país, essa comissão esteve aqui em Goiânia avaliando o TCM e o TCM foi elogiado. Acompanhe. Durante 3 dias, a comissão responsável pelo Marco de Medição de Desempenho dos Tribunais de Contas, MMDTC, esteve analisando o trabalho desenvolvido pelo TCM de Goiás. Composta por membros de outros tribunais do país, a comissão visitou também o Ministério Público de Contas e se reuniu com procuradores. Relatórios das atividades do TCM foram avaliados, bem como os avanços em tecnologia da informação, comunicação, auditoria, planejamento, fiscalização, entre outras áreas. Fizeram parte da comissão o conselheiro Antônio Malheiro, do TCE do Acre, conselheiro substituto Renato Luiz, do TCE do Rio Grande do Sul, o auditor do TCE do Piauí, Bruno Camargo de Holanda, auditora de controle externo, Ivonete Dionísio, do TCE da Bahia, e a auditora de controle externo, Karina Menezes, do TCM da Bahia. A comissão entregou ao presidente Joaquim de Castro os resultados da auditoria com certificado de conformidade. Percebemos que vocês têm uma ação grande na área de educação, com participação junto aos conselhos de municipais de educação e também a plataforma que vocês utilizam para divulgação das informações, o ranking dos municípios, tudo isso faz com que provavelmente a sociedade cada vez mais participe com vocês no controle social. Eu quero te aproveitar aqui e agradecer muito ao conselheiro Malheiros, né, ao conselheiro Renato e aos auditores que estiveram aqui nesses praticamente 3 dias fazendo a avaliação do desempenho do tribunal. Então, eu quero reconhecer isso aí no presidente Fábio, a sua dedicação para com o sistema Tribunais de Contas. Nós estamos fazendo, justamente nesse momento, exige que os Tribunais de Contas, não só o TCM aqui, mas todos os tribunais, possam cada vez mais aproximar do gestor público e principalmente da sociedade, onde, né, todos nós, no esforço conjunto, podemos
podemos exercer o controle de forma eficiente e eficaz. E o destinatário de nossas ações, lógico, que é a sociedade e a comunidade. Então, cada vez mais, nós temos que estimular, né, a comunidade a participar da vida e do cotidiano dos tribunais de contas. Muito bem, nós estamos de volta. Você acompanhou esta reportagem que nós mostramos agora, do MMDTC, avaliando o Tribunal de Contas dos Municípios. Essa comissão, ela leva informações à ATRICOM, que é a Associação Nacional dos Tribunais, e ainda bem que o Tribunal de Contas dos Municípios está no caminho para melhorar cada vez mais. E você sabe também, telespectador, que nós estamos conversando com o conselheiro Fabrício Mota. E antes da reportagem, eu toquei num assunto que é sobre licitações. O Congresso Nacional tem debruçado sobre este assunto, que interfere diretamente no trabalho dos prefeitos nos municípios. Conselheiro, como o senhor tem acompanhado esse marco regulatório das licitações, que é um assunto muito relevante nos municípios? Sim, muito relevante, porque a licitação, ela se destina a permitir que o poder público consiga encontrar a melhor proposta. Muitas das vezes isso significa o menor preço, né, na maioria das vezes, e também dar chance a todos aqueles que queiram concorrer para um contrato com o poder público. Há muita reclamação de que a lei vigente atual, a Lei 8666, que é de 1993, que seria uma lei burocrática, que atrapalha o andamento da administração pública, e essa razão de já ter um movimento consolidado para a reforma da lei em estágio bem avançado, como você lembrou, no Congresso Nacional. Então, esse projeto que já está em estágio avançado de aprovação, na verdade, ele consolida muito das boas práticas que são de conhecimento geral, que vêm sendo incentivadas pelos tribunais de contas, especialmente pelo TCU, incorpora alguns regimes que estavam fora da lei de licitações, como o regime diferenciado, foi criado para as obras da Copa do Mundo e das Olimpíadas, e traz, sobretudo, um incentivo para a transparência, para o controle social e para o uso de tecnologia, de inteligência artificial, para que o servidor público possa ou deva se concentrar no que realmente importa para a atuação direta e possa se utilizar da tecnologia buscando a maior eficiência possível. Hoje a licitação no Brasil é um grande problema, não só nos municípios, assim, a gente trata com Estado, União, licitação de uma forma geral é muito polêmico, porque envolve um acompanhamento direto desse processo todo, para que a obra, no final, ela não pare, ou no meio, ela não pare, trazendo mais transtorno. Nós tivemos aí aqui o aeroporto de Goiânia, que ficou parado por mais de 10 anos. Quer dizer, essa lei que está sendo discutida, está no Congresso Nacional, ela coloca seguro para que a obra seja concluída? Como é que o senhor avalia isso do ponto de vista de economia e de que a obra possa realmente ser iniciada e concluída? Esse é um dos pontos que é valorizado pela nova lei, né? Quer dizer, a existência de métodos alternativos à suspensão de uma obra, de um contrato, quando se verifica alguma irregularidade, inclusive seguro. O problema é que o seguro tem um custo, né? Quer dizer, se a administração exige um seguro, isso vai entrar no preço que ele vai apresentar para a obra, é claro, né? Mas o que me parece mais relevante nesse aspecto é que a nova lei traz a possibilidade de se avaliar, dar pontos, pontuar a experiência em contratos anteriores. É algo que nós vemos muito no controle, né? Você tem aquele contratante, os gestores públicos bem sabem, que abandonou uma obra, que teve algum problema financeiro na empresa e não deu conta de continuar o contrato. Então, a lei propõe que se crie um portal nacional, um cadastro nacional, e que essas experiências fiquem lá armazenadas. E aí, numa nova licitação, é possível ver esse histórico pregresso. Isso. De quem é um bom contratante, vamos dizer assim, de forma mais fácil, para que esse possa ser valorizado. O que a licitação não pode ser, Lopes, é só um concurso de quem cumpre melhor edital. Porque muitas vezes, assim, formalmente está tudo correto e depois não a se obra realiza. Não se conclui. Exato. E para isso é importante valorizar esse histórico, né? Vamos dizer assim, essa folha corrida, como se fala, dos contratados, para que o bom contratado, as boas empresas, sejam valorizadas na sua experiência. E aqueles que têm um histórico não recomendável
percam pontos por isso. É quase que um cadastro positivo, né? Exato, cidadão, semelhante, né? A isso, exato. Semelhante, né? Quer exato. Dizer, quem trabalha bem no mercado, consegue um preço, colocar um preço justo, sim, iniciar a obra, terminar a obra, aquela pessoa, aquela empresa, ela tem que ser valorizada. Isso, ela vai ganhar pontos por isso. Muitas vezes a gente escuta aqui, né? O prefeito, ele tem não é nem a sensação, ele conhece a empresa, sabe que já abandonou obras, por exemplo, em outros municípios, mas formalmente ele não tem como tirar ela da licitação. Então, a partir desse momento, e se bem tratada essa possibilidade, nós vamos ter como ter um novo mecanismo para valorizar essa experiência positiva. Tá bom. Nós falamos com o conselheiro Fabrício Mota, muito obrigado por o senhor participar aqui do nosso programa TCM Notícias e, como o senhor tem dito, aproximar cada vez mais o cidadão, abrir as portas do tribunal para que a sociedade conheça o trabalho dos conselheiros, auditores e procuradores. E eu tenho acompanhei o trabalho do senhor aqui como procurador também, vai nessa linha de cada vez mais da transparência. Muito obrigado. Exato. Sem o cidadão, o controle é só formal. Nós precisamos exatamente dessa aproximação. Muito obrigado, senhor. Olha, na próxima semana nós estaremos de volta com mais um programa TCM Notícias. Fique aqui com nossos contatos para que você dê sugestão, faça reclamação. Nós estamos aqui para trabalhar para você, telespectador, você que banca toda essa nossa estrutura. Muito obrigado. Como eu disse, na próxima semana estaremos de volta com mais um programa TCM Notícias.